Vamos procurar aqui outro lugar maneiro aqui pra mostrar pra vocês, pessoal. Vamos que vamos. Vamos ver essa vista aqui, pessoal. Ali tá o monumento do surfista, que eu disse pra vocês que aqui é a Reserva Mundial do Surf. E aqui no monumento, aqui dá pra ver aqui no pé do monumento. Não sei se vocês conseguem ler ali. Ericeira World Surfing Reserve. E aqui tá o monumento do surfista. Bem legal esse lugar aqui. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Olha que espetáculo. Tá vazio a praia. Hoje é quarta-feira também. Então o pessoal vem mais pro fim da semana. A praia fica lotada aqui no fim da semana. E ali estão as aulas de surf. Aula de surf o tempo todo. Às vezes no inverno, pessoal. No inverno aqui que... E essa água aqui no verão é fria. E no inverno o pessoal tá fazendo surf. Pessoal, vi uma inscrição interessante aqui nesse shape. Acho que é um shape de skate, parece. Mas é muito grande pra ser de skate. E vem aqui que eu só quero mostrar isso aqui pra vocês. Isso aqui é o... Olha só. A melhor idade é estar vivo.